tem que estar vazia. Primeiro vai colocar o leite. Depois coloca o milho aos pouquinhos. Bem pouquinho, uma, 2 colheres por vez. E vai batendo até a massa dar o ponto. Coloca um pouquinho de óleo para a massa ficar mais macia. A massa deu o ponto. Repete tudo novamente. Tem que tirar todo o ar do saquinho. Amarrar bem. É muito prático. Olha como já vai ficando. Só tampar a panela e aguardar uns 40 minutos.